projeto para escassez, algum problema com outra torcida? Entendeu? Eu acho que o Rio tem esse pontizão, irmão. Se o Jeff já vai buscar ele praticamente num pedágio, brother. Eu acho que não. Eu não escutei nenhum comentário depois que o Jeff faz isso. A Mancha, no caso, fica dando engenhão, irmão. Tira. Fica dando engenhão. Minha opinião. No Rio não tem esse problema. Se o cara tacar a porta, pode ir, não vai tacar a porta. Aí, galera. O amigo tá parado aqui. Galera, vamos comprometer todo mundo aí, galera. Ó. É colocar no site das torcidas e do clube o contato da polícia, porque às vezes é difícil achar, e ver do clube também, para pôr no site do clube com quem fala no clube, para reservar ingresso, vamos organizar um pouquinho aqui. E outra coisa, vamos ver se amanhã a gente pensa um pouquinho, e vamos pensar numa frase pelo que a gente falou aqui. Ô galera, esse bagulho de tiro aí também, galera, só tem só diretoria aqui, irmão, na moral. Tem neguinho pai de família aí, neguinho novo, velho, jovem, perdendo a vida aí por causa de time. Jogador particularmente não tá me porra nenhuma. Neguinho tá morrendo por causa de clube aí, galera, na moral mesmo. Vamos fechar uma parceria, todo mundo aqui, chegar e dar tudo nos componentes mesmo, pra parar com esse bagulho de tiro, galera. Na moral mesmo, começar a parada do zero aqui, galera. Eu me comprometo. Ei, doutor, eu me comprometo a falar com a minha galera. Qualquer torcida que foi em Belo Horizonte, agora tiro não vai ter não, galera. Na moral, tiro lá não vai ter não. Em cima da galopura não vai ter não, galera. Na moral mesmo, da minha parte. Comprometo aí, galera. E aí, gordo, como é que fica lá o tempo com a galera? Já falei, não, queria falar. Não, então demorou, tô falando em cima dos caras da força lá, em cima dos caras, os caras da febre amarela vai lá, os caras da jovem, eu me comprometo a não fazer isso, irmão. E até nós lá mesmo, entendeu? Todo mundo sabe que vai fazer uma parada lá, sou eu. Isso eu tô falando que não vai acontecer, não vai acontecer. Então demorou, galera, tá acordado aí na jovem, então esse bagulho de tiro, os caras todo mundo isso? A gente... Não, irmão, ninguém é todo, é polícia, chegando a salva, tudo de baixo, não, irmão. Eu sou da polícia, mas a maioria dos caras. A única coisa que não vai acontecer, porque não vai acontecer. Na mão, pedra, para, gente. E aí é com você. Eu acho e aí a gente vai passar a responsabilidade, quem quiser participar da caminhada, mesmo estando fora. Agora, eu acho feio o Rio de Janeiro cuidar de São Paulo, cuidar de Minas, cuidar de todo mundo. Não, mas a gente pode fazer isso. Pode ter certeza que Minas vai ter essa federação. Mas é na pureza, não é de mar, não. Pega da gente aqui, que levasse para dentro da identidade, para essa discussão. Pra gente abaixar a bandeira, mano, até o final do campeonato. Acordo. Moleque da feia aí, ó. Que não é feia. Você entendeu? Nós baixar a bandeira da briga, mano. É isso que eu tô falando. Vai dar tempo da gente conseguir. Pra gente passar. Fudeu, merda, porque ninguém não morreu, irmão. Mas tem quatro baleados. Os quatro que estão lá baleados, então a gente vai fazer o que agora no próximo jogo? Quer nada do dirigente? Ou foi mal, foi baleado. Bom, temos que ser realista. Estamos sendo hipócritas, eu vou falando. Então,
tá o doutor Alcino da Silva, não, peraí, vou falar pros caras que eles resolveram aí. Tem um microfone aí, ó. Cadê? Vamos falar aí. Cadê o Argentina? Mas essa papelinha, vamos pra aqui. Ele vai entregar pro Alô. Ontem, após abrir ao seminário, fiz uma reunião lá na Gaviões da Fiel, e como a gente está num país democrático, uniam-se todas as torcidas de forma democrática, e viemos através de uma documentação formal propor aqui, que teremos um documento, tanto para o senhor Orlando Silva, como para o senhor ministro da Justiça e para o senhor Paulo Castilho. Ao senhor Orlando Silva eu entrego. Secretário aqui. Para o senhor. Lê o documento. Pode ler o documento. O documento é de forma oficial, pena que a imprensa não está presente, mas tem forma de estar gravando aqui tudo. Vou entregar para os responsáveis. Ao senhor. O senhor Orlando Silva eu entrego. Secretário aqui. Para o senhor. Lê o documento. Pode ler o documento. O documento do senhor Orlando Silva, nós, as lideranças das principais torcidas organizadas do Brasil, que se encontram reunidas no São Paulo no primeiro seminário de torcidas organizadas de paz e futebol, evita debate a intenção convencionando uma proposta de alteração sólida para a referida lei, com uma comissão formada por todos os interessados, levaremos um... Pegar em mãos para o senhor Tasso Genial. Muito obrigado.